Vamos espantar essas energias negativas. Vá lá atrás, aqui desse lado. Porque aqui no meio é que está a virtude e aqui nos concertos não é? Agora sim, toda a gente em cima. Lindo, lindo. Mais luzes, mais luzes. Pirates, you know, redemption songs. What pirates, yes, they're alive. So they to the merchant ships. Rastafari, ever, ever.